É um pássaro. Um morcego. Um rato. Não, é um petauro do açúcar. O petauro é um pequeno marsupial, extremamente dócil e inteligente e, por isso, vem ganhando a preferência como bichinho de estimação. Sua habilidade em planar se dá por causa da existência de uma membrana, que liga seus braços às pernas, formando uma espécie de asa. Eu poderia dizer mil vezes o quanto essas criaturas são fofas, mas prefiro deixar que vocês tirem suas próprias conclusões. O Borei Panda preparou essa seleção de imagens para te convencer que o seu próximo companheiro precisa ser um pétalo do açúcar.